Durante este mês, tem uma campanha importante, o Fevereiro Laranja. É sobre o diagnóstico precoce da leucemia. Uma das formas de tratamento é o transplante de medula óssea, mas o desafio é encontrar um doador compatível. O mês de fevereiro é marcado por uma missão importante: conscientizar, prevenir e combater a leucemia. A doença é um tipo de câncer no sangue, que se desenvolve na medula óssea e faz com que as células-tronco passem a produzir um descontrolado número de células sanguíneas, fora do padrão de normalidade. Entre os principais sintomas estão fraqueza intensa, risco a infecções e sangramentos. O médico hematologista André Amaral explica que são aproximadamente 20 tipos de leucemia. Ele detalha quais são as características mais comuns entre elas. As leucemias, elas são divididas inicialmente em linfoides e mieloides, que são tipos de células. E dentro dessas linfoides e mieloides, a gente tem aquelas que são crônicas, de crescimento mais lento, que não são necessariamente um grande problema. E temos as leucemias agudas, também linfoides e mieloides, que são de crescimento muito rápido. Essas são os grandes problemas. Essas leucemias agudas, elas ocupam a medula óssea e aí aquelas células de defesa, as células que protegem a gente contra sangramento. E as células que transportam oxigênio no nosso sangue, elas caem. E aí a gente tem os sintomas das leucemias agudas, que é anemia, infecção e sangramento. Ainda segundo o especialista, o tratamento mais comum para conter a produção das células alteradas que causam a doença é a quimioterapia. No entanto, é preciso avaliar o caso de cada paciente. Uma outra maneira de combater e tratar a leucemia é o transplante de medula óssea. Com relação ao tratamento, a gente precisa definir se é uma leucemia aguda, de mau prognóstico, ou seja, com grandes chances da doença voltar, ou seja, bastante resistente, e as leucemias que são mais camaradas, que a gente tem possibilidade de tratar menos agressivamente. Então a gente tem dois grandes tipos de tratamento das leucemias. A quimioterapia é a base, porque eu preciso controlar essa célula para que a medula óssea volte a funcionar, senão o paciente venha a morrer de infecção, sangramento. E depois disso, se for uma leucemia que mostre que vai recair, ou seja, depois do início do tratamento mais resistente, a gente lança a mão do transplante de medula óssea. Dados do REDOME, Registro Nacional de Doadores de Medula Óssea, estimam que as chances de encontrar um doador compatível de medula óssea é de aproximadamente 25 a 30% entre irmãos. Já entre pessoas que não têm nenhum parentesco, a probabilidade é de 1 a cada 100 mil. Esses números reforçam a importância da doação. O transplante de medula óssea, ele pode acontecer de duas formas, que seria uma punção no osso da bacia. É um procedimento cirúrgico, demora em torno de 90 minutos, precisa da internação. Ou então pode ser também por aférese, né? Transplante por aférese, que é uma máquina que é como se fosse uma diálise. Ela separa a medula do restante dos componentes do sangue. Todos esses procedimentos, eles são custeados pelo SUS, todo o transplante é custeado pelo SUS. O primeiro passo para doar é ter entre 18 e 55 anos e estar com a saúde estável. Depois é necessário fazer o cadastro no REDOME. A Sara foi hoje ao Hemominas, em Governador Valadares, e passou pelo cadastramento. Depois, ela realizou o procedimento de colher o sangue para análise. A doadora volta para casa com a sensação de dever cumprido. Eu decidi realizar o cadastro porque quando a pessoa precisa de uma doação de medula, geralmente busca entre os familiares, né? Quando não localiza nenhuma pessoa compatível com a família, eles buscam no nosso site de cadastro, né? No cadastro do REDOME. E é muito difícil a gente achar alguém compatível sem ser familiar. A cada 100 mil pessoas, só uma que é compatível. Então, por isso que eu me disponibilizei para poder fazer esse cadastro como doadora de medula óssea. Para ser um possível doador, o processo é simples e rápido. Basta ir ao Hemocentro levando um documento oficial com foto e se apresentar. E para quem tem dúvida se a pessoa corre risco ao doar, o Instituto Nacional de Câncer afirma que as chances de haver algum problema são praticamente inexistentes. Apenas 10% da medula óssea é retirada e rapidamente se recompõe no organismo. Não existe risco algum, tá? A medula, ela é recuperada, tá? Então, assim,
O candidato ele pode vir de forma tranquila, lembrando que no hemocentro nós só fazemos o cadastro de medula. Tá? Se ele for compatível, aí o redome vai fazer contato com ele, vai fazer outros exames e vai dar prosseguimento.